Zeus, aqui é 18. Está me ouvindo? Câmbio. Zeus, volte. Câmbio. Onde fica só você e eu agora?
atirador foi abatido. Granada! Dêem a volta, vão para o flanco dele. Inimigo! Cuidado com a distância. Não posso explicar agora. Vai ter que confiar em mim. Setor. Contato.
Tá, 1-8. Achei alguma coisa. Estou conectando agora. Ok, 1-8. Bom trabalho. Isso é exatamente o que precisamos. Algum sinal de tiro? Ah! Ah, se você tivesse visto o sofrimento! Chega! Você deveria ter esperado. Esperamos 20 anos! Estamos cansados de esperar! Além disso, estou dando a eles um gostinho do que vai vir. E sem mim, vocês não teriam essa oportunidade. O que os aguarda aqui em Helgan é minha obra. Lembre-se disso. Talvez eu devesse continuar contando até 10 na próxima. Não se preocupe. Sua utilidade compensa a responsabilidade. Quando a hora chegar, precisaremos de você para entregar a arma. Que honra! Quando ela estará pronta? Logo. O ratinho está aqui, trabalhando duro. Isso mesmo, Vector. Os talentos de Massar não estão sendo em vão. Só que agora, ela se concentra em eliminar uma raça diferente. A sua. Está melhor. Sabe, isso é o que acontece quando você explode as coisas. As pessoas vêm atrás de respostas. Faça o seu trabalho, assassino. Orgulhe o seu país. Sair daqui. Droga! Você sabe o que está vindo, soldado? Já estive aqui, senhor. Não vão deixar você sair uma segunda vez, Lucas. Eu não vou te deixar aí. Tá me ouvindo? Reconheça quando for derrotado. Se não fizer isso, se envergonhará. Vecta te abandonou. Ela está perdendo poder. Ela é inferior. Aproveite a oportunidade para refletir sobre seu comportamento.
Espero que seja mais compreensivo quando eu voltar. Não temos muito tempo. Não vou te machucar. O ataque a Vecta não teve nada a ver com a gente. Quero acabar com isso, não começar outra guerra. Agora me diga, com quem Tyrann está trabalhando? Me desamarre. Não está em condições de negociar. Quem é? Stahl. Jorhan Stahl. Ele está em Helgen. Você entregou Massar. Ela está construindo uma arma para ele. Vectans. Mestiços. Todos morrerão. Inclusive você. Você tinha ordens. Eu esperava que você as obedecesse. Como pôde? O que Massar fez naquela nave foi uma abominação. Ela merece punição. Eu mesma vou matá-la se for preciso. Por favor, me poupe do melodrama. Você está falando de coisas que não consegue entender. O que Stahl prometeu a você? Poder? Ele nos prometeu um lar. E a sobrevivência do nosso povo. Pelo menos temos uma chance de negociar a partir de uma posição forte. Como sempre quisemos. Como merecemos. Não dessa forma. Esqueceu do sangue que corre pelas minhas veias? Como? Ousa me questionar. Eu seria morta, não importa qual fosse o alvo. Fique quieto. Ai, mãe, por favor, eu... Nunca me chame disso. Não tem direito de me pedir nada. Guardas. Vou te mandar para longe. Ficará a salvo. Espera! Não! Mãe, por favor! Não faça isso! É curioso pensar que já pertencemos à mesma raça. Agora você é o inimigo. Eu não deveria sentir nada. Mantenho ele vivo. Tenho que avisá-lo. Não, não há tempo. Apenas siga minhas instruções e vou te tirar daqui. Eu vou proteger você.